Boa noite, você que tá aqui. Ai, que saudade, YouTube! Ai, que saudade, você que tá aqui com a gente sempre, em todas as atividades da Pottery Social. Eu tava assim, com o coração cheio de saudade, louca pra estar aqui, louca de saudade, louca de saudade. boa noite para todo mundo que já tá falando aqui no chat. Boa noite. Ah, que alegria estar falando com vocês. Eu tô olhando aqui para a câmera e tô olhando aqui para ver vocês no chat. Tem uma câmera aqui, uma tela aqui, uma tela aqui, uma luz aqui em cima e uma alegria imensa no meu coração. Primeiro ao vivo aqui de 2022. Estou feliz demais de estar aqui com vocês, vendo grandes amigas, Cristiane, Cícera, Celi, Cris, vejo grande, ô Rani, minha amiga Raniele, Ranizinha, lá no Instagram, ô, grande alegria estar aqui com vocês. Estou feliz demais, rapaz, Fátima também, estou com a saudade imensa, voltei. Ai, vocês não sabem o quanto eu tava com saudade. Quanto é o prazer estar de volta. Como diz aquela famosa novela que tinha na Globo, né? É um prazer estar de volta. É um prazer estar de volta. E aqui. Gostou, Charlotte? Gostou? Olha, quando você tiver. O pessoal diz assim, né? Quando você tá mais molinha, bota um cropped e sai. Eu digo, bote um batom vermelho para você ver se você não acorda na hora. Um prazer gigante estar aqui com vocês. Nesse períodozinho agora de janeiro, a gente não parou nem um minuto. Eu e a professora Cintia, para vocês terem uma ideia, de dezembro para janeiro, não deu para parar. A gente estava com o pessoal da seleção pública, da SES, que eu estou muito feliz que alguém aqui fez a SES. Me conte, me conte, porque a gente, Ave Maria. A prova saiu a nossa cara, eu tô muito feliz mesmo, tô muito feliz. Hoje saiu o FunSaúde, resultado da prova de título. Jesus, que alegria! Quanta gente boa vai estar inclusa dentro do FunSaúde. Pessoal com dificuldade para recurso da prova de título, graças a Deus deu certo contribuir com o pessoal. A gente fez um esboço do recurso. Sigam a gente no Instagram, no Pottery Social, que a gente sempre tá lá, direto, ligada e muito atendendo vocês. Alguém falou no Instagram, falou de novo, a Luana me mandou. Eu corri e fiz um esboço de recurso para contribuir com o cara assistente social. Afinal, como a gente fala muito aqui, não é da boca para fora. Quem conhece a gente hoje ou de muito tempo sabe que o nosso objetivo, a gente trabalha de noite, é para compartilhar conhecimento. E é incrível como cada aluno que se aproxima tem a mesma ideia. Também está aqui compartilhando conhecimento. Então, obrigada mesmo. O projeto Quebrando a Banca voltou essa quarta. Estou eu aqui com vocês. Quarta que vem, tá, a professora Cintia, que é melhor ainda. Eu já vou aqui, Jojo, compartilha a tela para eu já mostrar para o pessoal aqui quando é que vai ser. Hoje, dia 26, estou eu com legislação social. E dia 28, se eu estiver aqui pescando certo. Tá, a professora Cíntia, no mesmo horário, 19 horas, com vocês, para quebrar a banca ISGH. Para quem não tá por dentro de qual é a banca ISGH, é a banca Consulplan, né? Que tá fazendo a prova do ISGH, prova S de seleção, que vai assumir lá no Limoeiro do Norte. Três vagas assistente social, R$ 3.000 e 450, não vou dar o um centavo aqui, que vai assumir, eu tenho certeza que vão ser onde vocês estão muito felizes. Vou lhe dizer uma coisa. O pessoal entra aqui no vídeo depois, amanhã, depois de amanhã assistir, diz assim, ai, comenta, sabe? A professora conversa muito antes de começar a aula. Meu amigo, fique chateado comigo, não. Toda vida, aqui na descrição, tem um sumáriozinho que você pode ir clicando nele, já vai questão 1, questão 2. O Jojo faz isso para facilitar para você. Eu converso, sabe por quê? Porque o pessoal que está aqui no bate-papo é um pessoal que eu amo demais, não me deixa sozinha. O pessoal que está ao vivo e eu gosto de receber. Imagine um professor em sala de aula. Ele chega e fala assim: atenção, começou! Já vai riscando, não. Ele chega e diz boa noite, fale comigo, sorri comigo. A mesma coisa é aqui, viu? Fazemos a mesma coisa. Conversamos um pouquinho.
para poder bater papo com vocês. Eu sou louca por essa foto também, Suelen. Foto minha da Cintia numa jornada Potter. Eu tô louca para acontecer presencial e mais a pandemia e o desgoverno não deixam. Ó, para ficar gravado aí para vocês, dia 26, hoje sou eu, dia 28 ao vivo. Aí a professora Cíntia não deixa de jeito nenhum de assistir, porque vale muito a pena. E eu já vou começar aqui a quebrar a banca com o Suplan, que é a banca que está fazendo aí o ISGH, essa seleção ISGH. Bora lá começar a brincadeira. Antes disso, quero lhe fazer dois convites, juro, para encerrar o bate-papo e começar para valer mesmo. Eu quero lhe fazer um convite para você estar comigo. Deixa eu puxar esse vídeo para cá. Para você estar comigo no dia 5 de fevereiro, anote aí no seu calendário, manhã. Para você estar comigo na aula inaugural da nossa pós-saúde, parâmetros e protocolos do trabalho do assistente social na saúde. Já é a aula inaugural, cara. Estou muito feliz, é a nossa terceira turma. Na nossa primeira turma, os TCCs já foram entregues, já está saindo, é um livro, vai. Contei um spoiler, vai já ter lançamento de livro da nossa primeira turma da pós-saúde. A terceira turma vai começar agora, dia 5 de fevereiro. Com tudo que tem direito, as aulas postadas cada mês, para você assistir quantas vezes quiser durante a disciplina, uma aula ao vivo por mês, para a gente bater tete a tete, conversar cara a cara, pós-saúde, após completa, para quem quer aprender. Se você quiser só um título, tá cheio de pós aí que você tem como fazer na internet. Se você quer uma pós para aprender tanto os aspectos teóricos, como principalmente como utilizá-lo na prática profissional, pós-saúde, viu? 5 de fevereiro, aula inaugural. Outro convite é: quem vai fazer o ISGH vai ter um aulão ao vivo, dia 5 de fevereiro. Cheio de novidade, né? Dia 5 de fevereiro, eu me espero. Não, me deixe só, que eu tenho medo do escuro. Dia 5 de fevereiro vai ser à tarde. Ó, dia 5 tá lotado. De manhã é gratuito, viu? Aula inaugural aqui no YouTube. Eu te espero. E no aulão, quem é aluno Potter, tem desconto, o valor tá baixinho, mesmo assim você ainda tem desconto se for aluno do canal do Assistente Social, viu? Bora pra frente? Convites feitos? Bora começar. Meu amigo, me diga uma coisa, eu sei que tem dois perfis de pessoas aqui, né? Tem aqueles e aquelas que vão fazer a prova ISGH, né? Então, estão aqui querendo efetivamente conversar sobre o ISGH. Tem aqueles e aquelas que não vão fazer a prova ISGH, mas estão estudando para todos os concursos. Porque os concursos voltaram com tudo. Cara, vamos pensar aqui, só os que estão abertos, vamos. Olha só, tem um bocado, né? Rio Grande do Norte, lá no Senza, em Manaus, MP lá em Goiás. Rapaz, tem muito concurso, seleção. Aqui no Ceará, vou falar aqui de Ceará. SDHDS, chegando aí a seleção, eu começo a gravar aula semana que vem. Já tô certa que chegou SDHDS. SPS chegando concurso. Concurso TJ Ceará, tão dá pressão, tem que ter assistente social. Olha, é muito concurso chegando, muita seleção, e eu sei que você não estuda para passar, você estuda até passar. E quando passa, e me continua estudando, querendo outro concurso melhor, que eu tenho vários amigos que são assim. Então, ó, existem três perfis de prova, independente qual for a banca que você pegar. Em legislação social, pelo amor de Deus, não sai assim dizendo: a Eri disse que existe três perfis de prova. Em legislação social, eu só sei falar do meu conteúdo. Professor polivalente não existe, né? Professor, você dá aula de quê? Serviço social. Fundamento histórico, metodológico, serviço social, política social. Você dá aula de quê? Loas. Você dá aula de quê? Saúde. Você dá aula de quê? Legislação social. Cada professor tem a sua especificidade. Ah, eu dou aula de tudo. Você é especialista em tudo? Não existe, né? Não existe especialista em tudo. Os professores mais top da galáxia, doutores, pós-doutores, são especializados numa temática. Pois bem, na minha temática, que eu amo, que eu abracei para a vida, que eu sigo vivendo com ela, legislação social, existem três perfis. Isso aqui é baseado na
uma tese de doutorado que eu adaptei para a legislação social, porque a tese de doutorado falava de serviço social, que é a tese da professora, doutora Cíntia Fonseca, é da tese dela. Todos os cursos do Brasil utilizam como base a tese da professora Cíntia. Pode observar que a metodologia é a mesma, quem traçou a metodologia foi a Cíntia. E eu tenho muita felicidade com isso, né? É tanto que eu também sigo a metodologia da Cíntia. E eu adaptei para a legislação social. Se você for fazer uma prova, qualquer que seja o concurso, certo? Você vai ter três perfis desses de questões de legislação social na sua prova. Um perfil que é mais gramatical, ele copia e cola a letra da lei. Faz parecer para você que ele é uma prova que de lei seca. E eu já lhe crio alerta aqui para você que não existe lei seca no serviço social. Não existe. Sabe por que ela não existe? Porque ela é sempre permeada pelos princípios da profissão. Ela é sempre permeada pelos valores axiológicos que guiam o serviço social. Então não existe lei seca pura e simples. O cara não pega a lei, a não ser que seja uma banca muito fajuta. Existem bancas fajutas, não é a maioria. FGV, Vunesp, Consulplan. Consulplan é boa, fez até prova de TJ para assistente social. Ela não vai jogar o vademécum para cima e apontar qualquer questão. Não, ela vai encontrar uma forma de mixar aquilo com a realidade que o assistente social vai encontrar no dia a dia de trabalho. Então, a primeira coisa é que não existe lei seca. Mas existem questões gramaticais, literais, que pegam o artigo da lei, copia, cola e tenta dali uma mexida para poder fazer com que você erre. O bom dessas questões, porque professores que olham muito para esse tipo de questões já tem como te dizer onde estão os empecilhos, onde estão os entraves, onde estão os gargalos. A Consulplan gosta muito desse tipo de questão, certo? Quem vai fazer ISGH, prepare-se para muito. Estou falando de legislação social, tá bom? Prepare-se para ter muito esse tipo de questão. Tem questões mais hermenêuticas. A FGV gosta de questão hermenêutica, por exemplo, né? Quem conheceu aí as questões FGV, viu que ele dá uma mexida, dá uma conversada. Às vezes você pergunta uma bobagem, mas conversa que é uma beleza. Questão mais nos princípios da lei. Se você sabe os princípios, você consegue resolver. E tem questões que são mais variáveis, que vão intercalar as duas tendências, que costuma ser cíclica. Só vou dizer uma coisa. Apesar da Vunesp ela ser gramatical, ela tem muita questão cíclica. Tem muita questão que se repete. Redemoinho, que eles colocam uma prova lá em Campanema, no Pará, eu digo isso depois de um dia inteiro debruçado em questões, né? Questões Consulplan, olhando prova por prova do Brasil inteiro. Eles caiu lá no Pará, vai ter a mesma questão caindo lá no Rio de Janeiro. Mudando o que era enunciado virou resposta, o que era resposta virou enunciado. Então, é uma tendência também, né? É uma tendência também ter a repetição de questões. Pois bem, Eri, como é que eu vou dar uma olhada no perfil dessa banca, Consulplan e SGH, para eu olhar para a nossa vida aqui em diante? Vou fazer o seguinte. Primeiro, vou lembrar você quais são as leis que estão na nossa prova, né? Que vão estar na sua prova. Vai estar o ECA, vai estar o idoso, vai estar a Maria da Penha, vai estar o Estatuto da Pessoa com PCD. São quatro leis gigantes. São quatro leis gigantes. E aí, uma pergunta que as pessoas me dizem assim: eu tenho que estudar ela toda? Eu digo assim, você vai estudar para esse concurso ou até passar em concurso? Porque se for para esse concurso, você vai precisar sentar e marchar. Se for até passar em concurso, vai devagar. Vai devagar. Porque se você quer logo abraçar a lei, as quatro leis todinhas, você senta e chora. Se você for devagarinho, vai dar mais certo. Então, faz o seguinte, primeiro, não fica lendo a lei do primeiro artigo até o último, não. Porque, por exemplo, o ECA, uma coisa está lá no começo, se conecta com algo que está lá no final.
que é um exemplo. O artigo 101, o artigo 112 e o artigo 129 se conectam com o artigo 98. Procura um guia de aprendizado. Eu já te dou uma dica aqui. Ah, eu vou fazer o curso municipal? Faz o nosso curso básico municipal inteiro. Porque tu estuda ele e depois tu vai ficar fazendo só aulão com a gente. Vai estar assim, ó, top das galáxias. Ah, eu vou fazer para carreira jurídica. Escolhe teu ramo de estudo, caramba. Vou fazer, eu quero carreira jurídica. Faz o carreira jurídica, o nosso curso todinho. Depois tu vai ficar só fazendo aulão para uma coisa ou outra. Meu negócio é saúde. Sou uma mulher da saúde. Faz o maratona na saúde. Aí depois tu fica fazendo só um aulão ou outro. Agora, tu querer tudo para um só, né? É, eu faço o municipal, depois eu faço a carreira jurídica. Mistura. Tô te dando uma coisa de coração. Até porque eu tenho muita aluna minha que diz assim, Eri, eu fiz carreira jurídica ano passado. E é incrível, quando eu assisto um aulão, retomo na minha cabeça. Olha aí que massa, né? Que massa. Eu não quero, eu quero você pronta para a prova. Não quero você fazendo 200 mil horas. Não é por recurso pecuniário, é por parceria de vida, viu? Acredite nisso, acredite nisso. Ó, continuando. Eri, e como é que a gente vai entender cada... Eu vou apresentar aqui quatro questões. Uma de perfil criança-adolescente, uma de perfil idoso, uma de perfil Maria da Penha, uma de perfil pessoa com deficiência, que eu acho que mais se adequa ao perfil curso plano, que é o que você vai ver na sua prova em SGH. Eu vou ver quantas questões dessas, tu vai ver umas quatro na tua prova. Pode ser que sejam duas de ECA, uma de idoso, uma de PCD. Pode ser que sejam três de ECA, um de Maria da Penha, um de PCD. Eu acredito que tem uma lei que está crescendo muito nos concursos de serviço social. O Estatuto da Pessoa com Deficiência. A Lei Brasileira de Inclusão. Está crescendo demais, fomentando, e é uma realidade dentro do serviço social. Pois bem, como é que a gente vai encontrar esse conteúdo no aulão que eu faço? Por exemplo, eu vou ter condição de fazer como eu faço no aulão com uma questão, tá? Senão não daria tempo. É uma hora de encontro nosso. Se eu for fazer todas como eu vou fazer no aulão, a gente vai se perder. Mas no aulão, eu faria assim. Vou começar com o PCD. Observe uma coisa. O que é uma pessoa com deficiência? É aquela que tem impedimento de longo prazo. Não é curto, não é médio. É longo prazo. Eu digo isso que aparece muito em prova. Essa bobagem de... em provas gramaticais, como é a Consulplan, certo? Nós estamos falando de Consulplan e SGH. Moira. Pois bem. Ela é de longo prazo. De que natureza? Eu até brinco que é fins. Aí você vai me dizer assim, que eu sei como é você. Diga aqui, no bate-papo. Você vai me dizer assim, Eri, fins é com N. Fins é com N, de navio. Eu sei, mas é uma licença poética, me deixa. Ó, fins, natureza física, intelectual, mental e sensorial. Você não esquece mais nunca. E eu gosto de trazer situações que não te faço esquecer mais nunca. Fins, física, intelectual, mental e sensorial. Esse é um impedimento de longo prazo dessa natureza. Ora, eu sou uma pessoa com deficiência, o que é que a lei vai tentar fazer para mim? Ela vai tentar me garantir equidade. Porque só a igualdade não é suficiente. Todos são iguais perante a lei. Todos são iguais perante a lei? Como assim são iguais? Tem pessoas que não têm acesso ao alimento. Tem pessoas que não têm acesso à habitação. Tem pessoas que não têm acesso à saúde. Né? Tem pessoas que não têm acesso a nada. Nem ao básico. Nem aos mínimos sociais. Depende do autor que você escolha aí para chamar de básico ou para chamar de... para chamar de mínimo. Então, a igualdade é um conceito formal. Nós queremos mais, caramba. Nós queremos equidade. Olha o desenho que fofo. Eu amo esse desenho. É? Nós não queremos ter o mesmo banquinho para todo mundo, nós queremos um banquinho para quem, bem miudinho para quem é alto, maior para quem é baixo, uma rampa para quem é cadeirante, como no caso aqui da imagem. A ideia na lei o tempo todo é o quê? É garantir que se torne uma
equidade, que se torne capaz de ter igualdade de condições com as demais pessoas. É só essa a ideia da lei. É tanto que é uma lei brasileira de inclusão, né? Que tem igualdade com as demais pessoas. E quem são essas pessoas? São aquelas que têm impedimento de longo prazo, que interação com uma ou mais barreiras, não é só uma, não é só duas, mas pode ser só uma, podem ser duas, é uma ou mais. Se for só uma, tá valendo. Se forem duas, tá valendo. Se forem três, tá valendo. Uma ou mais barreiras pode obstruir sua participação plena e efetiva na sociedade em igualdade de condições com as demais pessoas. Cara, eu não tenho igualdade de condições com as demais pessoas. Eu não tenho. Eu sou uma pessoa com deficiência física. Eu não ando. Então, para eu pegar um ônibus, sair da minha casa e pegar um ônibus, é muito mais complicado do que você sair de casa e pegar um ônibus. Eu vou ter que avisar o ônibus, o motorista vai ter que abaixar aquela rampa para eu subir, conectar minha cadeira, subir na rampa, entrar. Ainda vai ter alguém dentro do ônibus assim: Ave Maria, esse ônibus não anda. Essa é a realidade. Hã? O que é que essa lei quer fazer? Dá igualdade de condições com a demais pessoa. Você nunca mais. Para a prova, você nunca mais vai esquecer. Fins, longo prazo. Igualdade de condições com as demais pessoas. Você vai lembrar dessa imagem aqui. Você não vai esquecer mais nunca. É? Ok. Eri, mas o Estado, para dar o condão de pessoa com deficiência, por exemplo, para fins de previdência social, INSS, né? Para fins de tributos, adquirir um carro com menor valor, porque é uma pessoa com deficiência, por exemplo, ter aquele adesivozinho no carro para estacionar na vaga preferencial, o Estado precisa fazer uma avaliação. Não é só assim, tem uma deficiência. Tome. Não, ele avalia. Ele tem critérios para avaliar. E esse critério, minhas amigas, era antigamente, antigamente, é como o vovô, no tempo que não tinha direito, direito. Eu adoro essa frase. Meu avô tem 89 anos, deixa eu contar isso, vai. Tem 89 anos. E eu passei a semana passada inteira lá, ele adoeceu. Só para contar um segredo a vocês, eu sou apaixonada, desesperada, louco pelo meu avô. Quem me conhece, no dia a dia, sabe que, ah, mas só de falar nele, eu fico ele todo lacrimejado. Ele tem 89 anos, é lindo, maravilhoso, louco por mim, eu louco por ele. E eu passei a semana lá, então eu vim cheio de história dele. Tô assim, feliz. Tive que largar tudo e correr pra perto dele, pra ele ficar bem, graças a Deus, tá melhor. Ele diz assim: no tempo que o direito não era direito, pronto, pois no tempo que o direito não era muito direito, nós tínhamos uma avaliação médica. Bastava um médico analisar e dar um laudo. Tipo assim, acuidade visual, que enxerga, né? Ah, é menos que 0, tanto. Eu não vou nem dizer quais são os critérios, porque é médico, não é nosso, né? 0, tanto. Opa, pessoa com deficiência. A pessoa dava, digamos que fosse, estou inventando o número, digamos que fosse 0,6, certo? E a pessoa deu 0,7, pronto. Enxerga, é pouquinho, mas enxerga. Próximo, era cruel. Era cruel, né? Cruel. Uma pessoa com transtorno mental, severo, persistente. Às vezes chegavam lá e tinha uma análise de um médico e já dizia que aquilo ali, se aquilo ali impedia ou não a pessoa, obstruía ou não a participação plena e efetiva na sociedade. Minha amiga, imagine a situação de uma pessoa com acuidade visual reduzida, sendo filha, vou botar da elite, certo? Sendo filha do Silvio Santos. Eu ficar lembrado de um rico, eu tenho dificuldade. Do Silvio Santos. Agora, coloca uma pessoa com acuidade visual reduzida, sendo cria de uma favela do Rio de Janeiro, uma bem com a situação de vida paupérrima, vivendo apenas de pequenos negócios, de pequenas, da solidariedade, das redes que são formadas, família Redes Laços, um livro maravilhoso de vocês, de serviço social, vivendo da realidade, da sociabilidade conjunto da comunidade, que existe muita, é o que segura o nosso povo, é a sociabilidade entre si.
com programa de transferência de renda, imagine com a mesma acuidade visual reduzida, com os mesmos índices, com o mesmo 0,6, estou inventando números. Imagine essas duas pessoas. As barreiras da vida dessa mulher, que tem que descer um local precário, uma escadaria gigante para chegar até a unidade básica de saúde. É a mesma dificuldade, são as mesmas barreiras. Obstrui a participação plena e efetiva na sociedade. Da mesma jeito da filha do Silvio Santos? Pausa dramática. Você conseguiu me responder? Do mesmo jeito? Claro que não, cara. É claro que uma vai ter um Apple Pad na mão, que vai ler a tela do computador para ela, que vai conseguir. Que massa, eu quero que todo mundo tenha acesso a isso. Não estou reclamando da filha do Silvio, não. Eu estou inventando a história, vocês estão percebendo, né? Pelo amor de Deus. Sara que mina, ele desconhece a filha do Silvio. Não, pelo amor de Deus. Mano, eu quero que todo mundo tenha acesso a isso. Mas eu estou dizendo que uma vai ter muito mais barreiras que a outra. Então não pode ser só um critério médico. Tem que ser um critério biopsicossocial. Eu tenho que ter uma equipe multiprofissional, uma equipe interdisciplinar. Eu tenho que ter um assistente social para ver a realidade da pessoa na vida concreta. Eita, imagina essa mulher, mãe de 4 filhos, que só tem ela, tudo bebezinho, que só tem ela para cozinhar para a família. Como é que ela consegue sobreviver se ela não tiver acesso a um BPC, por exemplo, para auxiliá-la? Eu tenho, na minha avaliação, provavelmente vou considerar ela uma pessoa com deficiência. Por mais que a acuidade visual dela não esteja na lista médica que garanta como pessoa com deficiência. No critério antigo, como diz meu avô, quando o direito ainda não era muito direito. Ou seja, nós saímos do critério médico e viemos para o critério biopsicossocial. Perfeito? Eu só trouxe isso para te mostrar como é a pegada dos nossos aulões. Aulões, lá na nossa plataforma, o canal do Assistente Social, tem essa pegada. A gente mostra como acontece na questão, explica, não é só A tá certa, B tá errada, C tá errada, a D acerta artigo 28. Não. Bora ver uma questão disso aqui? Agora, para você me dizer, converse comigo aqui no chat. Ô, Vitória, tô vendo aqui que ninguém tá curtindo essa live, tá todo mundo me odiando. É isso? É não, né? É que eu não tinha pedido curtida ainda, vou pedir, cara. Curte o vídeo, compartilha com os amigos. Vi, coloca meu Telegram aqui, que toda vida que tem evento eu aviso no Telegram para o pessoal vir aqui. E toda vida quando termina aqui, eu coloco o material lá no Telegram também. Coloca aqui, Vi, por favor. Bita, é tu lá do Quixadá? É? Seja você ou não, um abraço gigante, mas eu acho que é, viu? Bom, Vi, coloca meu Telegram pro pessoal ver aí, eu conseguir falar mais pertinho. Às vezes eu tô assim, vendo uma mudança de lei, eu mando um áudio no Telegram para animar todos nós. Vamos adiante. Bora trazer uma questão aqui. Agora uma questãozinha da nossa querida Consulplan, Banca ISGH. Essa aqui é uma prova bem recente, é de 2019 o edital, mas a prova eu acredito que já foi aplicada em 2020. Tenho minhas dúvidas, mas eu acho que já foi aplicado em 2020. É muito novinha, vamos lá conversar dela. Eu vou baixar um pouquinho a cabeça, porque eu vou olhar aqui para minha tela, que a Cíntia me deu de presente, uma tela que eu risco na tela, menina, aparece aqui para vocês. Vou baixar um pouquinho, não vou olhar para a câmera um pedacinho, para olhar para onde está o slide espelhado, viu? Vamos adiante. Uma coisa que eu quero alertar a você, a Consulplan adora brincar com isso de incorreto e correto. Eu mesmo respondendo as questões, respondi todas as provas que encontrei da Consulplan 2013 até hoje. E indo por várias vezes, eu vi que eu estava incorreto e correto. Você marca, eu botei maiúsculo assim para eu não me confundir. Na sua prova não vai estar assim, caps lock não. Você, caneta, olhar... incorreto, porque senão você pode só vem, sabe da resposta, opa, essa aqui é a correta, pá, é a A. Ora, a A estava correta, a B, a C só estava errada, a D era para o gabarito ter sido D. Perfeito? Então, tome cuidado com isso,
Porque a Consulplan é campeã mundial nessa brincadeira de correto e incorreto, viu? Tô vendo o pessoal aqui do Norte. Senza! Ó, fala no nosso WhatsApp que tá tendo curso para Senza e eu vou te dar um cupom. Fala lá no WhatsApp que eu quero falar com você. Bota o meu WhatsApp aqui, o Vitória. Considera-se pessoa com deficiência aquela que tem impedimento de longo. Longo. Prazo de natureza fins física, mental, opa, fins física, intelectual, mental e sensorial, certo? Certo. É. Que pode obstruir sua participação plena e efetiva na sociedade. Pode completar, né? Em igualdade de condições com as demais pessoas, que é como fala lá no artigo 2, que é como fala na lei. Mas não tá errado, ele foi até aqui, ele podia ter continuado a história. Não continuou. Tá massa. Tranquilo. Até aqui tá correto, ele perguntou incorreto. Incorreto não tá. Aí não tá completo, aí não tá completo, o artigo não tá inteiro. Ô. Tá correto até aqui? Tá. Mudou o sentido? Não. Então. Vamos procurar outra, né? É capaz de ser outra. B. A avaliação da deficiência obrigatória será biomédica. É biomédica? É só o médico? Ou isso é coisa do passado? Tem uma música aqui no Ceará, você que é de fora, que cantava assim, ó. É antiga essa música, era assim, ó. Quem vive de passado é museu, carangueja quem anda para trás. Eita! Oh, meu Deus, a Cíntia me pega. Eu adoro estar aqui com vocês. Oh, será bio o quê? Bio psico social. Bio psico social. Perfeito? Bio psico social. Então, tá errado. Já estamos achando erro aqui, né? A gente viu nesse instante. Realizado por equipe. Não, realizado por quem? Equipe multiprofissional. Tá errado também. Que considerará os impedimentos na função estrutura do corpo e a limitação do desempenho. Aqui ele até botou certinho, viu? Serão essas considerações. Tem mais. Mas está errado aqui, já acabou. Acabou com tudo. Acabou com a brincadeira. Vamos passei, vamos! Essa aqui já é a do gabarito. Vamos passei. Mas vamos ver as outras, né? O processo de habilitação e reabilitação é um direito da pessoa com deficiência e tem por objetivo o desenvolvimento de potencialidades. Talentos, habilidades e aptidões que contribuam para a conquista da sua autonomia. Certíssimo, eles copiaram e colaram, para ser muito sincero com você, copiaram e colaram um artigo da habilitação e reabilitação que tem aqui, e eu já vou abrir aqui para você. Eu estou usando o Vademécum Serviço Social, mas já vou lhe dizer que vai sair o um novo, a gente já tirou do ar. Já tirou do ar a venda do atual, porque eu quero até o carnaval, se Deus quiser, eu tá conseguindo entregar no prelo para lançar o Vademécum novo esse ano, se Deus quiser, certo? Mas já parou a venda no site, inclusive. Eu quero um novo, lindo! 2022. Estou trabalhando muito, se Deus quiser. Pois bem, aqui lá no artigo 14, no seu parágrafo único, estou aqui com o Vademécum Serviço Social aberto. Lá no artigo 14, parágrafo único, vai falar da habilitação e reabilitação e vai dizer que é para ter autonomia. É lógico, esse é o objetivo. É o pó de pirlim-pim-pim. Se eu estou me habilitando ou reabilitando em algo, é para mim ter autonomia sobre algo. Não é não? E claro, para garantir participação social em igualdade de condições com as demais pessoas, como já tínhamos ali dito no comecinho da conversa. Cantora, Milene, cantora demais. D. A educação constitui direito da pessoa com deficiência. Perfeito, até aqui está perfeito. Perfeito, perfeito. Constitui direito da pessoa com deficiência. Assegurado sistema educacional exclusivo. Cuidado, viu? Porque geralmente eles brincam com exclusivo. E não é exclusivo, é inclusivo. Ora, você teve até um ministro do governo atual que confundiu isso.
Cuidado para você também não confundir a hora de prova, mas você não é igual a eles, não. Tenho certeza disso, não é mesmo. Inclusive em todos os níveis de aprendizagem. Ao longo de toda a vida, para desenvolver habilidades físicas, sensoriais, intelectuais e sociais. Artigo 27 e 28, que vai falar aí sobre a educação da pessoa com deficiência. O 27 está aqui quase todo, faltou o finalzinho que fala segundo suas características, interesses e necessidades de aprendizagem. Faltou esse final, mas lembrando que deixar de colocar algo, se não tornou a questão errada, tá certo. Essa daqui, que botou um biomédica mesmo no meio, tá na cara, que é a do gabarito. Letra B de bola. Vamos fazer uma questão de outro tema? Bora, que eu quero ver com você uma de outro tema. E o tema agora é ECA. Não se assuste. Nós vamos ver devagar e sempre, certo? Vou lhe dizer uma coisa aqui, no fundo do meu coração. Se você vai fazer uma prova ISRH, saúde, o artigo 7º até o artigo 14 do ECA tem que estar na sua mente. Artigo 7 até o 14. Aí você vai me dizer assim: eu tenho que decorar todinho? Eu vou lhe dizer, você tem duas formas. Ou a gente, eu e você, conversar sobre eles, básico municipal, numa carreira jurídica, no Maratonando Saúde, seja qual for o seu curso conosco, né? Ou você vai ter que decorar. Se você conversar conosco, a gente vai entender isso aqui sem precisar decorar. Como a gente entendeu agora? Você nunca mais vai errar isso aqui, ó. Você nunca... Deixa eu tirar esse negócio todo riscado, que é uma letra feia. Você nunca mais vai errar isso aqui, ó. Conversamos. A gente viu aqui seis artigos. Num desenhozinho. Né? Você nunca mais vai errar. Mas se não, se você... Ah, Eri, não estou em condições, não tenho como. 7 ao 14, você vai ter que colocar para dentro. Por quê? Porque numa prova de saúde, eles vão querer saber o que é saúde da criança, da adolescente. Né? Eles não vão que dispensar que você saiba o que é a saúde da criança e do adolescente. É óbvio que eles vão querer saber isso. Você vai ter que saber falar sobre a saúde. E quando eu falo em saúde da criança e adolescente, inclui aí a mulher grávida. Porque no ECA, principalmente depois da mudança que o Temer, sim, o glorioso Temer, que o Temer fez no ECA, a mulher grávida recebeu ainda mais ênfase, que foi aquela lei da primeira infância. A lei da primeira infância alterou muita coisa do ECA. Não precisa ler a lei da primeira infância, ela alterou dentro do ECA, né? Ela alterou dentro do ECA. A lei da primeira infância alterou muita coisa. E quando ela alterou muita coisa, você vai ter que conversar dessa artigo 7 ao 14, que é o que recebeu essas inclusões, perfeito? Então você, isso aí, você não consegue fugir, tá? Só falar uma coisa, tem alguém aqui perguntando no chat, uma colega perguntando no chat. Eri, o erro aqui da questão anterior era só o biomédico? Não, ó, eu até marquei aqui. Falou também equipe médica, não é. É equipe multiprofissional. Artigo 2, parágrafo 1º da Lei 13.146. Artigo 2, lá no seu parágrafo 1º da Lei da Pessoa com Deficiência, Lei Brasileira de Inclusão, a Lei 13.146. Errou em dois pontos aqui, tá? Errou em dois pontos aqui, né? Em dois pontos centrais, né? E o impedimento e estrutura do corpo tá dentro da lei. Isso aqui estaria certo. Limitação no desempenho da atividade estaria certo. Faltou os fatores socioambientais, psicológicos e pessoais e a restrição da participação. Mas ele não precisava botar tudo, né? Não precisava. O erro mesmo é porque ele botou biomédico e é biopsicossocial, e ele botou equipe médica e é equipe multiprofissional e interdisciplinar. Perfeito? Só porque quem está no ao vivo ganha o direito de fazer pergunta. Por isso, se você está assistindo gravado, vem assistir ao vivo. Colega aqui, a Isa me lembrando. A Isa me lembrando aqui que a residência em saúde
colocou essa questão também, caiu essa mesma questão. Isa, residência, meu Deus, quanta gente maravilhosa passou. Vai no nosso Instagram, pessoal, aqui, a Isa já deve conhecer. Quantas amigas lindas passaram. Pra vocês terem uma ideia, a gente teve 15 colegas que foram alunas nossas de pós de pré-maratona. Eu fico tão feliz, cara. Meu Deus do céu, você não tem noção. Fico assim, entusiasmada mesmo. Ave Maria, fico muito feliz. Vamos adiante. Vamos ver aqui a questão de ECA. Já falei do artigo 7 ao 14 da Lei 8069, que você não tem como ir para a prova sem estar com ele no coração, certo? Vamos lá falar. O ECA estabelece direitos fundamentais. Dentre eles, o direito à vida e à saúde. Ó, é justamente esse aqui do artigo 7 ao 14. São os direitos fundamentais à vida e à saúde. Especificamente sobre esse direito do ECA, é correto afirmar, já não querem a incorreta. Na anterior, eles queriam a incorreta. Nessa daqui, eles querem a correta. Vamos marcar assim para a gente não ficar de boba, né? O atendimento pré-natal deve ser realizado por profissionais da atenção primária. Cara, mudou tanto isso aí no ECA, mudou agora. Desculpa, em 2016, cortou aqui. Mudou agora, em 2016. Mudou tanto que isso aqui nem estava no ECA definido assim. Agora tá. E os profissionais da atenção primária, eles vão ter, inclusive, que fazer o atendimento aí ao pré-natal e os profissionais de saúde de referência vão garantir a vinculação da mulher grávida no último trimestre de gravidez, no último trimestre de gravidez, ao estabelecimento onde vai ser realizado o parto. Garantindo o direito da mulher optar onde vai ser. Olha que coisa maravilhosa, isso também não tá, foi uma alteração de 2016, né? Essas duas coisas aqui foram alteração de 2016. Essa mulher, se ela some no período de pré-natal ou nas consultas de pós-natal, tem que ser feita a busca ativa dela. Também uma alteração na lei do ECA aqui que aconteceu em 2016. Claro, a atenção humanizada à saúde é papel do nosso querido Sistema Único de Saúde do SUS, viu? Vamos ver a B. Tá errado porque ele falou terciário. E não é. É a atenção primária, a nossa famosa UBS, Unidade Básica de Saúde, né? A gestante e a parturiente têm direito a acompanhante somente durante o período pré-natal. Claro que não, né? Claro que não. Pré-natal, no parto, claro que ela tem direito no parto. Ela tem direito no parto à pessoa que ela escolher, à pessoa que ela indicar. Ela tem direito durante toda a gestação ao parto natural cuidadoso. Eu lembro de uma cena aí que eu vi no Fantástico num dia desse, rapaz. Vocês viram? De uma moça, uma influencer digital, que ela sofreu ali. O marido estava filmando uma GoPro na cabeça, filmou a cena. Um médico no hospital riquíssimo, fazendo cometendo crimes horríveis contra a mulher. Vocês viram? Vocês devem ter visto mais que eu. Rapaz, uma situação assim, cruel, né? Cruel. E essas violações do parto, o ECA condena. Diz, inclusive, que a mulher tem direito a ter o seu parto natural, e só se for necessário fazer o parto ali de forma cirúrgica, aplicar uma cesariana ou intervenção cirúrgica por motivo médico, né? Mas aqui, ela não tem direito do acompanhante só durante o período pré-natal. Ela tem direito ao acompanhante no período pré-natal, no trabalho de parto. E no pós-parto imediato. Então, é pré-natal mais parto mais pós-parto. Cuidado com o pós-parto! Porque fala assim a lei, pós-parto imediato. Imediato. Cuidado com isso, viu? Porque não é qualquer pós-parto, é no pós-parto imediato. Vamos adiante. É dever do poder público proporcionar assistência psicológica à gestante e à mãe no período pré e pós-natal. Certíssimo. Certíssimo. Aqui tá certíssimo. Só dizer uma coisa da B. Peraí,
Por que que tá errada a B? É só, ele só não disse tudo, porque ele botou somente, ó. Somente durante o período pré-natal. Não. Também tem direito ao parto e ao pós-parto imediato. Perfeito? Então, somente que tornou errado a B. Vamos passei. É dever do poder público proporcionar assistência psicológica à gestante e à mãe no período pré e pós-natal. Perfeito. Inclusive se essa mulher estiver cumprindo algum tipo de pena. Inclusive se essa mulher tiver que prevenir ou minorar as consequências do estado puerperal. Minhas amigas, é uma carga emocional e uma carga hormonal que eu não consigo nem imaginar, porque eu nunca engravidei. Nós mulheres sabemos como atinge a nós o ciclo da vida mês a mês. Imagine só, grávida. Oh, meu Deus. Né? Deve afetar psicologicamente a pessoa, assim, no nível altíssimo. As colegas que já tiveram filhos podem falar com precisão, né? Eu não, nunca engravidei. Mas é dever, sim, do poder público proporcionar assistência à gestante e também à mãe, tanto no período pré-natal como no período pós-natal, inclusive aí como uma forma de minorar. Tá ali nos parágrafos do artigo 8º, copiou e colou. Ele, de novo, é uma característica da Consulplan, não escreveu o artigo inteiro, porque fala mais, fala, vírgula, inclusive como forma de prevenir ou minorar as consequências do estado puerperal. Tô com vaga aberta. Eri, não colocou inteiro, tornou errado? Aqui, ó, vou apagar aqui só para você ver que nós estamos quebrando a banca, né? Para você não errar. Aqui, se ele não tivesse a palavra somente, tivesse só assim, a gestante, a parturiente, tem direito a companheiro, período pré-natal, estaria certo. Porque eu não preciso botar tudo. Se eu disser assim, eu estou de azul. Tô certa, não tô? Tô, blusa azul. O meu short não é azul. Ih, tô de short. Não é azul, é preto. Mas tornou errado eu dizer que tô de azul? Não. Agora, se eu disser assim, eu estou somente de azul. Aí, tornou errado. Ou seja, o que tornou errado foi aqui, deixa eu apagar, a palavra somente. Aqui, ele precisa botar tudo? Tem também, inclusive, para minorar. Não precisa. Cuidado, essa é uma característica da Consulplan. Certo? Fazer esse tipo de brincadeirinha. É uma coisa deles que é a unha cebosa, de fazer uma maldadezinha. Cuidado. Para mim, até agora, ela é a certa. Vamos ver se não tem mais certa que ela. Atenção terciária, saúde, fará a busca ativa. Quem vai fazer a busca ativa? Falei nesse instante, né? A equipe de referência. Inclusive, é um parágrafo do artigo que fala sobre a atenção básica. Né? Quem vai fazer a busca ativa não é de jeito nenhum, então, a atenção terciária à saúde. Artigo 8º também tá, ó, do 7 ao 14. Do 7 ao 14. Esses são os artigos que você vai ter que brincar com toda certeza para chegar na sua prova. Textualmente, quem faz a atenção primária. Perfeito? É a atenção primária que faz a busca ativa se a gestante abandonar as consultas de pré-natal, bem como se a puérpera abandonar as consultas do pós-parto. É óbvio. Se essa mulher sumiu, ele, por que que o ECA se preocupa tanto com a mulher? Ei, não é com a mulher, não. Ele se preocupa com o bebê, que ou tá na barriga ou já tá nos braços dela. O ECA se preocupa com a criança. A mulher, para o ECA, ele enxerga machistamente como um porta-bebê. Perfeito? Cuidado. Aí não é atenção terciária, é atenção primária. Vamos adiante. É assegurado somente à gestante o acesso aos programas e políticas de saúde
da mulher e de planejamento reprodutivo no âmbito do SUS. Cara, essa é a que mais dava para confundir. Mas não é somente a gestante, é a mulher ou a gestante. Inclusive, tem quem fez aqui já o básico, o Maratonando Saúde, né? Viu que eu fiz um quadro bem grande, que eu resumo tudo que tem a ver com a gestante. Quem fez aqui pode me dizer, né? Eu fiz um quadro que resume. E eu faço na aula uma crítica gigante. Quem fez FUNSAÚDE também, quem fez carreira jurídica, quem está fazendo com a gente tem Rota São Paulo. Eu tenho uma crítica gigante a isso. Porque o que é que a Constituição fala? Planejamento reprodutivo cabe ao homem e à mulher. É óbvio, eu não faço menino sozinho. Eu sou um mamífero. Eu faço menino com duas pessoas, né? Com duas pessoas. Eu não faço sozinho. Então, por que que o planejamento é produtivo? A política de saúde, planejamento é produtivo, é voltar só a mulher. Ui, Constituição diz, planejamento é produtivo, é livre decisão do casal. Mas o ECA, na hora que foi mudado ali, em 2016, ele colocou a mulher e a gestante, e não somente a gestante. Acreditem nisso. E não somente a gestante. Perfeito? Para eu dizer o artigo claramente a vocês, de novo, o famoso artigo 8º. Aqui está tudo no 8º e os seus parágrafos. 7 a 14, letra C é a correta, é a que vai falar aí mais tranquilamente. As outras estão sempre com alguma coisinha incorreta. Aqui, de novo, o erro é o somente. Se ele não tivesse botado somente, estava tudo certo. Obrigada, Célio. Ó, Vitória, printa isso aí, cara, que eu vou ficar feliz, que nem sempre eu tô conseguindo acompanhar aqui o que o pessoal tá falando, né? A Elidneia, a Célia falando coisa tão linda e eu não tô conseguindo acompanhar tudo. Muito obrigado, eu fico cheio de felicidade, você não tem noção, mas eu fico feliz. Eu acabei de receber uma mensagem aqui da minha tia que tá assistindo lá de Aracoiaba. Imagina vendo essa mensagem? Obrigada, meu. Vamos adiante. Aracoiaba é minha terra, meu interior da minha família. Vamos ver aqui a questão do Estatuto do Idoso, né? Para a gente ver o Eli. Obrigada, viu? Estatuto do Idoso, para a gente ver mais uma. Já a guisa de conclusão, né? É. Ainda tem uma da Maria da Penha. Vale, meu Deus, estou conversando demais, Jojo. Já deu uma hora de aula. Ninguém tá mais aqui, quer ver? Já deu uma hora de aula. Mas deixa eu ver aqui. Bota na tela, Jojo, Estatuto do Idoso, para a gente conversar. O Estatuto do Idoso assegura aos idosos, Lei 10.741, direitos relacionados ao transporte. Ei! Cai bastante em prova. Eu amo essa. Quem já fez básico municipal, por exemplo, sabe que artigos ali de transporte, eu repito sempre, isso cai em prova, isso cai em prova, isso cai em prova. Quem já teve acesso à nossa, um gratuito, que a gente botou no Instagram até, que diz as porcentagens, todas as porcentagens tem no Estatuto do Idoso, vale a pena você pegar para você também, é maravilhoso. Quando fala ali de transporte, é essencial. O que que o Estatuto do Idoso faz? Para a gente conversar aqui. Lá do artigo 39, deixa eu anotar aqui, 39 até o artigo 42, ele vai falar sobre transporte para o idoso. Ele garante várias coisas. Ele garante, por exemplo, que o idoso tenha prioridade no embarque e desembarque de qualquer veículo do sistema de transporte coletivo. A ideia é a seguinte, ó, você chegar num grande terminal de passageiro, seja ele um metrô, seja ele ônibus, seja ele qual for, de transporte coletivo, e esteja assim, vamos fazer uma cena, cumprindo o estatuto? Vamos, Juju? Não bota questão agora, não? Deixa eu fazer minha cena? Deixa, Juju. Me deixa aqui, para eu fazer a minha cena, vai, que não vai ter erro, me bota inteira. Sou idosa. Cheguei no transporte, num terminal de passageiro. Entrei. Vai ter alguém assim, ó. Ah! Idosa, passa na frente, idosa. Passe na frente. Prioridade de embarque para a idosa. Eu.
Entra. Chegou lá dentro. Chegou lá dentro. 10% das vagas de veículo, o estatuto já garantiu que sejam para mim. Ninguém senta. É da idosa. Eri, aqui na minha cidade é 100%, 90%. Eu estou falando que o estatuto do idoso garantiu. Lei local pode aumentar o direito, ela não pode diminuir o direito, né? Então, 10% das vagas é para mim. Ops, retire-se. Chegou uma idosa. Eu. Essa é a ideia do estatuto, certo? Essa é a ideia do estatuto. Aí o estatuto teve mais uma ideia. Se eu tiver, cheguei, se o transporte coletivo for urbano e semi-urbano, que roda dentro da cidade, né? Só dentro de uma cidade, urbano ou semi-urbano, se eu tiver 65 anos ou mais, ei, passei idoso no Brasil, é 60. Para ter gratuidade é 65. Cuidado, lei local também pode baixar essa idade. Vai ter cidade aí que é 60. Mas o estatuto garante para 65. 65 anos, eu tenho gratuidade. Cheguei, sou idosa. Basta eu mostrar um documento meu que comprove a minha idade. Um documento pessoal que faça prova. Carteirinha do CREAS, do Conselho de Serviço Social. Carteirinha minha, que sou advogado da OAB. Carteirinha de identidade, RG, idosa. Pronto, é gratuito. Essa é a ideia do estatuto. Não é maravilhosa a ideia do estatuto, né? Se isso é cumprido, é maravilhoso. Deixa eu dizer outra coisa agora. Cheguei na rodoviária, transporte coletivo interestadual. Eu vou sair do meu estado, Ceará, e vou aí para o seu estado. Me diga aqui. Me diga aqui no comentário qual é o estado que eu vou, para poder dizer. Eu fui de carro até o terminal rodoviário. 5%. Não é um, não é dois, não é três, não é quatro, é cinco. 5% das vagas de estacionamento são minhas, porque eu sou idosa. Preferencial. A lei não fala que você não paga, não. A lei fica calada. Se for privada, eu vou pagar do mesmo jeito, mesmo sendo idoso. A lei é cruel, né? Mas vai estar lá marcadinha para mim com o símbolo de idoso, aquele 60 mais, né? Que é o símbolo de idoso. Pronto, vou estar lá. Estacionei, minha. Você não estaciona, quem estaciona sou eu, que sou idosa. É interestadual. Eu saí do meu estado, Ceará, e estou indo para o seu estado, São Paulo. Gisele acabou de botar aqui. Rio Grande do Sul, que é mais longe ainda, meu Deus. Nunca fui ao Rio Grande do Sul. E nem São Paulo, meu Deus. Mas estou indo aí para o seu estado. Vou aí uma, se Deus quiser. Queria agora. TJ, que eu estou dando aula para o TJ. Estou indo ali para São Paulo. Vamos dizer que eu fui para São Paulo. Para São Paulo, eu tenho direito a duas vagas. Eu não. Cada coletivo vai ter separado duas vagas gratuitas para idoso. Mas não é qualquer idoso. É idoso com renda igual ou inferior a dois salários mínimos. Eu queria ter trazido meu slide que eu explico isso, cara, que é maravilhoso. Mas no aulão eu mostro, eu juro. Aulão em SGH eu mostro. Né? Digamos que essas duas vagas já estavam preenchidas. Eu volto para casa chorando? Não! Eu exijo que seja cumprido o artigo 40 do Estatuto do Idoso e eu tenho direito a 50% de desconto no valor da passagem. Fechando? Pode botar o slide, Ju. Rondônia, adoro! Quero demais! É meu sonho aí no norte, cara. Eu já fui até o Pará, numas férias. Ai, fiquei apaixonada. Eu quero ir mais, quero ir mais, quero ir mais. Pernambuco. Eu já fui de carro várias vezes para Pernambuco, sou dessas. Só passeando, parando nas pradas da Paraíba, maravilhosa. Vamos sim, vamos sim. Bora nós! Bota aqui o estatuto, bota aqui, Jojo, na tela. Priscila, acontece muito isso, sempre diz que não tem vaga. É verdade, vai ter direito a 50% de desconto. Vamos nós. Bem, tendo feito aqui a dramatização. Dramatização do artigo 39 até o 42, eu te juro, viu? Eu dramatizei do 39 ao 42. Arrasei a Lidinéia. Puxa vida! Mereci ir no teatro, né? Vamos lá ver a questão agora, se ficou mais fácil.
O Estatuto do Idoso assegura aos idosos direitos relacionados ao transporte, 39 até o 42, já conversei. Considerando que determinar a legislação assinale a correta. Vamos ver. Vamos ver devagarinho. Ah, nos veículos de transporte coletivo público, urbano e semiurbano, devem ser reservados 30%. Era quanto, hein? Na minha dramatização? Das vagas do veículo? 10% das vagas do veículo separadas para o idoso. Perfeito? 10% das vagas dos assentos vão estar identificados com a plaquinha reservada preferencialmente para o idoso. Pode ser que a lei local aumente isso, mas o que o estatuto garante é 10%. A prioridade e a segurança do idoso nos procedimentos de embarque e desembarque é assegurada somente nos veículos, olha somente de novo, como a banca, quebramos ela, não foi não? Pegamos aqui as histórias dela. Como a banca gosta desse somente? Somente nos veículos do sistema de transporte individual. Meu amigo, transporte individual é meu. É como eu quiser, entra quem eu quiser, na ordem que eu quiser. É no transporte o quê? Coletivo. Olha que jogadinha baixa, que jogadinha chata, que coisinha cri-cri-cri. Tudo bem que tiver o somente, vocês já tomem cuidado, viu? Que nós estamos vendo que é a isca deles, é esse somente. Stonks. Para ter acesso à gratuidade assegurada na lei, o idoso precisa providenciar, junto ao órgão específico, uma carteirinha de usuário que o autorize, independente da idade. Tá tudo errado. Basta o quê? Documento pessoal que comprove sua idade. Independente da idade, não. Vai ter idade, né? Tem que ser idoso, pô. Errado também. Eles querem a correta, né? Ai, graças a Deus. Errado também. É? Não tem que ter carteirinha nenhuma. E tem idade, sim. É? 65, transporte coletivo urbano e semiurbano, lei local pode baixar, mas o estatuto garante 65. E se for no interestadual, 60. Aos maiores de 65 anos, é assegurada a gratuidade do transporte coletivo. Oi? Tá certo até aqui. Públicos urbano e semiurbano, perfeito até aqui, viu? Urbano, dentro da cidade, semiurbano, da cidade para a zona rural da cidade. Tranquilo. Inclusive no serviço seletivo especial. Vem cá, olha para mim. Se o serviço é seletivo, especial, conta? Claro que não, ele já tá um nome seletivo. É especial. Não tem gratuidade. Não tem gratuidade no serviço seletivo especial. Grave isso na sua mente. Não tem gratuidade no serviço seletivo e especial, quando prestado paralelamente aos serviços regulares. Não, se eu tenho um serviço regular, vai ter gratuidade no serviço regular. Agora, se eu não tivesse o serviço regular, poderia ser, mas tendo, não dá, não vai dar gratuidade no seletivo, no especial. Mas se é, né, cara? Porque já vimos que está tudo errado, mas vamos ler. Deve ser garantida a reserva para o idoso, nos termos da legislação local, de 5%, oi, não é 1, não é 2, não é 3, não é 4, é 5% das vagas no estacionamento público e privado, os quais deverão ser posicionados de forma a garantir a melhor comodidade do idoso. Nem chega num canto de ver, que são as que ficam mesmo na frente, né? E shopping lotado perto do Natal, menino, quem anda, fica... Eu só compro online. Incrível. Incrível, mas não ando mais pra canto nenhum. Em 2019, eu perdi um rim. Sofri tanto, fiquei doente, sofrida. E me fiz tratamento ainda durante 2020. E chegou a pandemia. Quando eu tava ficando melhor, em março de 2020 chegou a pandemia. Aí eu não saio de casa, tu acredita? Só maracuiá, porque dentro de casa também. Oh, meu Deus, mas tô bem, viu? Ah, Maria, tô bem. A colega perguntou: o que é serviço seletivo especial? São aqueles ônibus. Rapaz, aqui no Ceará, chama de. Tem um aqui no coletivo urbano, também chama de Top Bus. Eles são chique, eles são com ar-condicionado, eles são mais alto, dá uma visão de paisagem da cidade. Cada cidade tem os seus especiais aí. Nossa, aqui chama de Top Bus. São chique. Tinha um que fazia uma linha ali na praia, que tinha até água, café.
gringo, para turista, né? Fortaleza, tô falando. Vamos adiante, ó, só para fechar, errado essa daqui. Artigo 39 até o 42 é o que vão falar ali sobre o Estatuto do Idoso. Esse aqui, para ser mais precisa, que fala das reservas de vaga, é o artigo 41. 4, 1. Para encerrar, porque eu já queimei meu tempo, cara, falei demais. Vocês aqui do ao vivo gostam. O pessoal que assiste depois fica assim: ah, a professora fala demais. Curte o vídeo, cara. Curte, comenta, fala, porque eu vou aprendendo. Eu juro que eu vou aprendendo, eu juro, eu juro. Vamos ver aqui a questão da Lei 11.340. Tudo que vocês falam eu levo muito em consideração, tá? Tenho um carinho imenso mesmo, juro. Sejam coisas felizes, sejam coisas para a gente melhorar. A gente fica sempre atrás de melhorar. Por exemplo, já estou me achando bem miudinha aqui hoje no vídeo. Tô gostando não, Jojo. Quero me ver grande, bonita. Eu fiz uma maquiagem todo dia, pô, para ficar miudinha assim. Quem tá vendo no celular tá nem me vendo, pô. Vamos. Ó. Mudando de novo a chave. Lei 11.340, nós já estamos falando de quê? Lei Maria da Penha, cearense Maria da Penha, que eu amo muito, admiro demais. Mulher forte, guerreira. Dispõe sobre a proteção da mulher, caracterizando as formas de violência doméstica e familiar. Não é qualquer violência. É violência doméstica e familiar, aquelas que estão lá no artigo 5 da Lei Maria da Penha. O que é uma violência doméstica e familiar, Eri? Só para deixar bem claro aqui, antes da gente começar, é aquelas que estão no artigo 5, no âmbito da unidade doméstica, numa relação íntima de afeto, no âmbito da família, um familiar seu. Perfeito? Nessas três situações, nós estamos falando de violência doméstica e familiar. Tem o intuito, a Lei Maria da Penha, de prevenir e coibir a violência contra a mulher. Até aí, tá tudo certo. Tá no enunciado, né? Eles querem. Opa, desculpa. Eu acho que eu derrubei aqui, Jojo. Vou colocar de novo. Perdão, perdão. Na última questão eu derrubei. Peço perdão demais, rapaz. Derrubei aqui o vídeo. Mas eu tô on, não tô, Jojo? O pessoal tá me vendo, né? Senão o pessoal fica chateado comigo. Perdão. Cliquei sem querer aqui, derrubei, foi tudo, rapaz. Mas já vai voltar. Pronto, Juju, botei de volta, desculpa. Apertei no botão errado, passei um mês sem vir para o YouTube, aconteceu isso. Desculpa, Célia Eli, perdão. Já voltei, já estou on de novo. Pronto, graças a Deus. Desculpa, Jojo, que está editando aqui ao vivo. Fui eu que apertei no botão errado. Mas ainda estou por aqui, viu? Voltei? Deu tudo certo? Glórias. Glórias sejam dadas. Perdão, viu, pessoal? Apertei no botão que não deveria ter apertado. Acontece demais. Deu, né? Pronto, já voltei. Vamos ver a questão aqui, então, de Maria da Penha. Para a gente encerrar a nossa aula de hoje. Voltou? Obrigado, Rosineide, Lara. Obrigada, Célia, Eli. Obrigado mesmo. Desculpa, viu? Apertei o botão errado. Vamos lá. Ah, para os. Ele quer a incorreta, certo? Ele quer a incorreta. Vamos lá. Ai, que eu tava sem a caneta, Jojo. Aí tava era voltando a incorreta. Agora estou com a caneta na mão. Para os efeitos desta lei, configura violência doméstica e familiar contra a mulher, qualquer ação ou omissão baseada no gênero que lhe cause morte, lesão, sofrimento físico, sexual ou psicológico, dano moral ou patrimonial. Você tem uma tendência a achar que está errado. Porque está assim, ó, que lhe cause morte, sofrimento físico, e você já decorou o artigo 7º, que fala das formas de violência. Cuidado, pelo amor de Deus. Muita gente maravilhosa que eu conheço, amo e admiro. Na hora de prova, comete esse mesmo errinho. É uma besteirinha. Eu sei, você já passou na prova, você já passou pela Bosquete. Você já passou pela Elaine Berg. Você já passou pela professora Yolanda Guerra. Você já passou pelo professor Zé Paulo Neto. Você já tá assim, moída, cansada. Aí você erra uma questão dessa. Você fica, não. Não. A Lei Maria da Penha são formas de violência, morte, sofrimento, lesão? Não.
forma de violência é violência física, violência psicológica, violência sexual, violência patrimonial e violência moral. Você ficou pensando isso, né? Mas ele não está falando aqui do artigo 7º. Ele está falando aqui do artigo 5, que é o que causa na mulher. Eu posso fazer uma violência física com você, Deus o livre, guarde, Ave Maria. Eu posso fazer uma violência com você e causar uma morte. Eu posso fazer uma violência com você e causar só um sofrimento físico. Só, né? Não existe só. Não existe só. Desculpa. Eu posso fazer uma violência com você, um soco, e causar uma lesão. Esse mesmo soco, você cair de mau jeito e morrer. Ou seja, uma violência lá do artigo 7º pode causar várias coisas que estão lá no artigo 5. Perfeito? Cuidado com isso em hora de prova, tá bom? Cuidado com isso em hora de prova. Aqui ele reproduziu o artigo 5. Então, aqui está correto. Certo? Se ele falasse formas de violência, era para ser o 7º. Mas ele falou o que causa é lá do 5. Toda lei que eu falar aqui, eu quero você com esse menino na mão lendo. Por favor. Viu? Olha que eu botei um batom combinando com ele. Vocês viram isso? Juro que foi essa a intenção. Ainda bem que vocês perceberam. B. Só será garantido à mulher, em situação de violência doméstica familiar, o acesso aos serviços de defensoria pública ou de assistência judiciária gratuita nos termos da lei. Ei. Peraí. Vamos devagar com o andor, porque nós estamos falando o quê? Todo mundo tem direito à defensoria pública, à assistência judiciária gratuita. Qualquer pessoa. Seja quem cometeu o crime, seja uma pessoa que sofreu uma ofensa, uma violação de direito. É um direito nosso buscar a defensoria pública, buscar aí o atendimento judicial, assistência judiciária gratuita. É um direito nosso receber isso aí. Né? Então, ele já começou assim. Só será garantido... Não, só será garantido... Peraí. Vou ter que fazer o quê? Dar 3 pulos? É igual a sorteio do Instagram? Vou ter que pular 2 ondas, compartilhar, curtir, comentar, marcar 50 amigas? Não. Vamos lá. O acesso ao serviço de defensoria pública e de assistência, ou de assistência judiciária gratuita nos termos da lei. Já está começando a ficar errado, tá? Claro, eu sei que é nos termos da lei, mas vamos continuar. Mediante a apresentação em sede policial e judicial da comprovação material de incapacidade. Não, de arcar com os custos, não. Para que possa, não. Está tudo errado. Está tudo errado. É garantido a toda mulher em situação de violência doméstica e familiar o acesso ao serviço de defensoria pública ou de assistência judiciária. Claro que é nos termos da lei. Isso aqui está certo. Claro que é nos termos da lei. Óbvio, porque tudo que for acessado é no termo da lei. Né? E ela vai ter esse direito, seja em sede policial ou seja em sede judicial. Mediante, aí sim, atendimento específico e humanizado. Deixa eu apagar tudo aqui para eu lhe mostrar os pedacinhos que estariam certo. Esse só será errado. Aí vem certo, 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 nos termos da lei, mediante a apresentação. Errado de novo, bem aqui. Ela vai ter que comprovar a incapacidade de arcar com os custos? Não! Ah, Eri, mas o termo da lei da Defensoria Pública já fala que isso aí é para quem não pode arcar com os custos. Mas a Lei Maria da Penha não fala isso. Ela fala assim, nos termos da lei. E deixa a lei de cada estado, até porque a Defensoria tem a Defensoria Pública Estadual... É diferente em cada estado, por exemplo, né? Tem a Defensoria Pública Federal, que é igual a todos os estados. Mas a Defensoria Pública Estadual tem uma lei no Ceará, tem outra lei lá no Acre, tem outra lei lá em São Paulo. Perfeito? Então, isso aqui não é condição para isso aqui. Artigo aqui, para deixar bem claro para você, você vai ler tudo que eu estou mostrando, artigo 28. Perfeito? Vai aqui, ó, no meu menino. Que você vai ver, tá erradíssimo e revoltante. A mulher não precisa estar lá na delegacia sofrendo, chorando, se acabando.
e tendo que provar que não tem condições de pagar um advogado. Tu já imaginou? Tô lá na delegacia, acabei de ser violentada, mas vem cá, tu tem como provar que tu não tem dinheiro? Oi? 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 Não, né? Pelo amor de Deus. Ah, se tu provar que não tem dinheiro, eu te dou um atendimento humanizado, ó. Pelo amor de Deus, o capital já chegou a isso? Erradíssimo e revoltante. Ah, fico com raiva dessa. Continuação, vamos ver a demais. Já sabe o gabarito, já, mas vamos ver as outras, né? A incorreta nós já achamos, as outras estão corretas, mas vamos ver. A mulher em situação de violência doméstica familiar tem prioridade para matricular seus filhos. Certíssimo! Instituição de educação básica próxima ao seu domicílio. Tá tudo lindo até aí, né? Próximo ao seu domicílio. Ou transferi-lo para esta instituição, mediante a apresentação dos documentos comprobatórios, é claro, eu tenho que comprovar, né, o registro de ocorrência policial ou do processo de violência doméstica e familiar em curso. Uma mudança na lei feita em 2019, recente. Já estamos vendo que a Consulplan e a SGH adoram uma coisinha fresca, né? Toda banca adora o que é novidade. Porque foi em 2019, final do ano 2020, já estava cobrando. Aqui vai estar lá no artigo 9. Perfeito? Lá no seu parágrafo 7º. Estou falando de cabeça. Quem está com o vademécum, me ajude. Eu acho que é no parágrafo 7º. Vou nem escrever aqui. É parágrafo 7? Se não for o 7º ali, eu acho que é o 7º mesmo. O parágrafo lá no artigo 9. Perfeito? Ela tem direito a essa matrícula. Foi uma conquista das mulheres. Uma lei que alterou a Lei Maria da Penha só para incluir isso aqui. Perfeito? Quem está aqui vai me dar razão. Vamos adiante. Constatada a prática de violência doméstica familiar contra a mulher, nos termos dessa lei, o juiz pode aplicar de imediato ao agressor, já sei que está certinho, está bonita, em conjunto ou separadamente, as seguintes medidas protetivas de urgência, dentre outras, está certo. Porque ele vai só dar exemplo: suspensão da posse ou restrição da porte de arma, afastamento do lar, do domicílio ou local de convivência com a ofendida. Ei, medida protetiva de urgência, artigo 22, 23 e 24. Você tem medidas que obrigam o agressor, você tem medidas que protegem a ofendida e você tem medidas que protegem o patrimônio da sociedade conjugal. São várias medidas. Eles aqui dizem, dentre outras. Essas daqui são medidas? São. O cara tem arma, restringe a posse de arma. O cara tem porte, restringe o porte de arma. O cara tá no lar, afasta do lar, do local de convivência com a ofendida. Tudo isso para garantir a integridade da vida dessa mulher e proteger, evitar que ela morra. Deus o livre guarde. Então, a errada, erradíssima é a B de bola. Que falou bobagem da assistência judiciária gratuita à mulher. Ei, quem tá lá no meu Telegram, a Vitória vai botar o link de novo, se você não clicou ainda aqui no Telegram. E assim que terminar a aula, a gente bota também nos comentários para deixar você ligado. Eu vou colocar esse material todinho no Telegram e já te convido novamente para o nosso aulão ISGH, dia 5 de fevereiro. Quem vai fazer essa prova, não perca. Avise para as amigas. Distribua o conteúdo, fala com a gente no WhatsApp, cara. Fala com a gente no WhatsApp, que a gente tem uma lista de transferência maravilhosa, que a gente deixa você a par de tudo. Se você quiser, é claro, você não vai receber nenhum spam. Fala com a gente lá no nosso WhatsApp, se tiver alguma dúvida, se ficou alguma coisa aqui. A Ana Paula Silveira acabou de me ajudar aqui, minha grande amiga, que passou na Full Saúde. Parabéns, Ana Paula. Oh. Oxi, que alegria ter você aqui. Que é o parágrafo 7º mesmo que eu citei. Graças, deu tudo certo. Oh, fala com a gente no WhatsApp, que eu prometo a você que o que tiver ao nosso alcance, a gente faz. De 9 às 18, a Luana tá lá, o pessoal todo da porta ele tá lá conectado com você, viu? Coloquei o link do WhatsApp aqui agora. Se você perdeu alguma coisa, cria o um link do Telegram, cria não sei o que, fala que amanhã, 9 horas, a Luana chega já conversando com todo mundo. Quem já falou com a gente no WhatsApp sabe que as meninas, a Luana, a Rebeca, a Rayanezinha, a Vitória, todo mundo tem um atendimento do coração gigante e com o maior prazer atender vocês. Jojo, pode me colocar aqui inteira. Eu quero só lhe pedir uma coisa, se você tem Instagram,
Fale comigo, que eu quero conversar com você. O meu é Insta da Eri. É feio o nome, mas é o meu nome. E, por favor, quem tiver aí com foto, tira uma foto, me manda ou me marca no seu story, que eu quero demais ter essa foto que eu me maquiei linda hoje só para isso, ó. Tira a foto, pô, me ajuda. Jojo, tira uma também. Deixa eu pegar a caneta que a Cintia me deu. Tirou? Você tirou a foto? Muito obrigada! Ó, semana que vem, quarta-feira que vem, a Cintia está aqui com vocês. Aí vocês vão ver o que é uma aula bacana. A minha foi boa. A da Cintia é perfeita. Dia 28, 19 horas, aqui no YouTube. Muito obrigado para todo mundo. Quem tirou a minha foto, me marque que eu quero me ver. Beijo grande, até a próxima. Tchau, tchau, Jojo. Obrigada, tchau.